Uri sampurne amiruni bibig. Bibig semana ide dal ruata. Hoji de gade at halu sida. Bukan hari ona programa. Se ona maga usi partidi de bahan bab karbi de hari ebutene. O segundo dia, demora agora a live super dia. Estamos a, estamos presidente, o Fridlin, bugar ali. Bugar ali, estamos a. Bebê, o nome dia, ao dia, ao dia. Coliga São Fone, lá obriga a meira. Sema aquela ela e dá, avança o Coliga São Fone. Sema aquela coisa, sai também a mim. Mas aqui tu tem que ter desconfia de dar alguma coisa para o aluno. Estamos a ser buca nem mori. La cleo nem mori sai de ande. A mim sai o se coligação vão, tama vai a coligação zero. A mútuo que não faz ingó pelo pé. Tama a minha coligação vou ho Fridlin tama. Aí é problema, direito. Vai ver que está um bom passando o tema aqui de nem. Bar coligação vou não vai me informar um partido sobre o que presidente de ele e líder tem algo conferência sim o coligação vou. Bar vale. Oitavo governo agora de dar o que nem vai tão querer. Lá é precisa. Ide kata ide laos atu sirvi povo. Ide atu sirvi partido, atu sirvi malu malu celu.